She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I had to pay. She may be the mirror of my dreams, a smile reflected in a stream. She may not be what she may seem inside a shell. She who always seems so happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud, no one's allowed to see them when they cry. She may be the love who cannot hope to last, may come to me from shadows in the past that I'll remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and ready years. I'll take the laughter and the tears and make them all my souvenirs. Where she goes, I've got to be. The meaning of my life is she. She. Oh, she. Olá, João. João, boa noite. Olá, boa noite, Maria João. Tudo bem? Bem disposto? Sim, bem disposto. Mais calmo? Sim. Começaste um bocadinho nervoso. É verdade. Mais nervoso nesta gala do que na gala anterior, mas devo-te dizer que gosto muito de te ver aí no palco. Tu dás-nos sempre muito. A sensação que eu tenho é que tu sobes esse palco sempre com uma enorme vontade de aproveitar a oportunidade, como se fosse o último, o que eu acho ótimo, dás tudo de ti e dás-nos muito. E tu disseste numa VT que eras um melómano e realmente sim, é essa paixão que tu tens em cantar e atuar que faz com que as pessoas que te vejam se apaixonem também por ti e por aquilo que fazes. Obrigado, parabéns. João, obrigado. João Couto. Boa noite, Paulo Ventura. Tenho um elogio para ti. Ah, sim? É verdade. Pela musicalidade que tu tens, pela capacidade que tu tens de entender cada instrumento daqueles e de saberes pôr à altura deles e dos saberes utilizar em teu proveito, digo tranquilamente, tu para mim és um Beatle. Obrigado. Tá? João, duas coisas. Boa noite, Pedro. Estás bom? Estou bom, obrigado. Primeiro, não é um original do Castelo, mas sim do Charles Aznavour. Sim, mencionei na VT, sim. Pronto. Depois, é uma música que requer alguma experiência de vida, por causa da letra, não é? Portanto. A não ser que tenhas tido 800 namoradas. Não, não tiveste, não? Não. Nem perto. Tiveste para aí 80, não é? Não. Mas é uma música que quantas mais namoradas tiveres, melhor podes interpretar. Porque, de facto, o Paulo Ventura, apesar do exagero, tem alguma razão. Tu és muito, muito musical e és um... Enfim, é com muito orgulho que te vemos aqui. Nós fomos aos que escolhemos, ao fim e ao cabo. E tens de facto qualquer coisa de muito especial, João. Parabéns. Muito obrigado, Pedro. Muito obrigado. Bem, boa noite. Só tu preencheres isto de gatilhas. É verdade, é verdade. Pá, tu fazes uma casa. É verdade, é verdade. Gostava que tu me organizasses uma festa. Vamos a isso, vamos a isso. Vou acertar disso? Sim, sim. Depois da calma. Está bem, ok. Muito obrigado. João, foste comparado? Neste caso, foste comparado, não. Chamaram-te de Beatle. São os meus heróis, por isso. Talvez o maior elogio que eu recebi até agora no programa, por isso que agradeço imenso ao Paulo Ventura. Foi...
Queres lá apertar-lhe a mão? Posso? Vai lá apertar-lhe a mão, sim senhor. Sim senhor, um cumprimento de cavalheiros. Tu és um Beatle, obrigado, e uma pipoca. João! Isto nas pipocas dá sempre nisto. É, tem cuidado aí. Mas posso só deixar um pequeno recado? João, claro agora. Que sim. Foste tu, João, quanto o Beatle. O Pedro estava a dizer que isto de facto é uma canção que faz mais sentido se tivermos relações amorosas e tudo mais. Não faz nada, pá, é mentira. Mas tu és virgem? Não. Ah, desculpa. Fala aqui, João. Desculpa. Mas, não, voltando ao meu ponto, eu dedico esta canção, se saiu com emoção, foi porque eu dediquei à minha mãe, porque sei que é uma das canções favoritas dela, é o filme favorito dela, ela é de facto a mulher da minha vida, por isso, foi para ela. Olha, eu também tenho um pequeno recado para dar, que é um especial agradecimento à Academia My Look, by Walter Carvalho e Ana Mendes, pelas modelos apresentadas aqui hoje no programa. Portanto, muito obrigado, foi um momento muito bonito. Quanto a nós, João Couto, um até já. Tá, depois falamos. Até já. Ele tem estado imparável e não quer parar agora. 760, 300, 503. Ligue para continuar a ouvir o João Couto. 760, 300, 503.